Amiga dele, o grande show, o irmão dele, Tília do Forró. Dito. Tem um basão lá, a irmã também foi bem recebida, tocou aniversário da irmã dele, viu, Chicão? Pra ficar sabendo, é uma família pernambucana. E nós estamos no Piauí, pô. Conhece Dominguinho, foi bem recebido. É enchendo e derramando. Estuda com o Fabinho Zabumbal. Zabumbeiro do Dominguinho, ele estuda com o Dominguinho também. Não, com o Fabinho Zabumbeiro, ele estuda com ele. Fabinho, meu amigo. E aí, pinta o Zé Violão. Eu sei. Aí eu vou passar o microfone para o amigo Chicão do Acordeão, grande artista. Sou seu fã, você sabe. Dor de criança. Nós estamos sendo estruturados. Dor de criança, sou fã seu. Sou fã seu, dor de criança, sabe isso aí? E tamo junto, primo velho. Fã de Chiquinho do Acordeon, que tocava um baixo do caralho, e agora passou pro acordeon. Ao vivo! Ao vivo! Vamos cantar agora, chamando. Que é no forró aí. Sol. Parabéns! Fabinho está mais velho e ele não sabe de nada. Que a bunda quem pertence. É daquele que para de tocar. Thank you.